Vai lá, Vini, que eu tô pegando fogo. Gente, finalmente tá pegando fogo isso aí. Melão! Ai, caralho, filha da puta! Faz tempo que você não faz isso, seu ego! Pô, anda! Ah, toma no seu cu, filha da puta! Eu só gravei melão! Ah, vai tomar no seu cu! Rota! Vocês, enganei vocês, vocês pensam que fosse outra pessoa, sou eu, avestado.